Muitas perguntas ficaram no ar com o retorno agora do mangá do Bleach, a saga do inferno. Gin pode estar vivo? Aizen, ele foi realmente para o inferno? O que que Azael Apollos quis falar sobre Aizen e o inferno? E Kazuya, ele realmente é um Shinigami ou tudo aquilo, todas aquelas transformações são apenas um Fullbringer? Bem pessoal, no vídeo de hoje o DC separou 17 coisas que eu analisei com o retorno desse One Shot de Bleach. Vou tirar essas dúvidas numa análise mais completa do mangá de Bleach. Então, confere o vídeo aí. Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Bleach Brasil. Pessoal, no vídeo de hoje o DC aqui, o seu amigo DC, vai trazer uma análise mais, digamos assim, filtrada, né? Pegou todos os elementos que aconteceu no mangá, a gente já fez uma leitura online, muito obrigado para quem participou online aí, viu a live, a gente fez já uma leitura ali, a gente tirou um pouco de ideia, depois eu fiz uma releitura e separei aí alguns tópicos, que são um total aí quase de 17 tópicos, que vale a pena a gente perceber, analisar, e realmente isso pode mudar muito com o retorno do anime Bleach. Realmente o mangá voltou muito interessante, voltou com aquilo que a gente já, né, sabia que poderia sim ser trabalhado. Para quem viu a novel do Isagi, viu que ficou um mistério sobre uma família nobre, né, que pode ser sim a família que é o tal do Guardião do Inferno que tudo vê, que tem um nome proibido de se falar na Soul Society. Quem viu a novel aqui do Isagi sabe mais ou menos do que o DC está falando. E deixou algumas pontas no ar no final da novela do Isagi de que poderia sim ter uma saga do inferno, o tal do Poço, né? Onde tem a quinta família nobre. E Tite Kubo nos presenteou trazendo esse one shot que ficou bem claro sobre a saga do inferno. Isso vai se tornar mangá? Claro que vai se tornar mangá. Com o retorno do anime Bleach, o hyper vai lá pra cima. Pra vender mangá com anime, não tem coisa melhor do que ter um anime pra vender um mangá. Então provavelmente Tite Kubo vai trabalhando devagarinho para fazer numa saga tão longa como foi do Zahankar ou também da Soul Society, mas uma saga um pouco menor, explicando o que de fato acontece no inferno. Quem que é essa quinta família nobre? Segredo de Urahara e tantos outros que pode agora entrar diretamente na saga do inferno. E Tite Kubo pode criar o melhor e mais top arco do Bleach, pois ele pode trabalhar com Shinigamis poderosos, Zahankars poderosos, que ficam ainda mais poderosos quando chegam lá no inferno. Mas vamos lá, pessoal. Primeiro tópico que eu separei aqui para vocês, que ficou faltando no final do Bleach, a gente muito se perguntava o que aconteceu com Konoha. A última cena que a gente teve no Konoha, lá no mangá do Bleach, na Guerra Sangrenta de Mil Anos, é quando ele estava lá no Palácio do Rei das Almas com o Ichigo, e a partir de lá, Konoha some. Então a gente sabe que o Konoha agora é companheiraço do Kazuya. A própria Orihime pede para o Konoha ajudar Kazuya ali no seu dia a dia. Cuidado, Kazuya, né? Outra coisa que eu separei aqui para vocês que é muito importante. Vocês vão ver que no início do mangá tem um peixe, que vai contando a história de um peixe que se separa e tal, e ali parece que é um poder Fullbringer, como se fosse uma invocação, como se fosse um poder do Kazuya. Tanto que ele pula da janela já se transformando em Shinigami. Essa transformação a gente não sabe se realmente é um Shinigami, apesar que no último capítulo do mangá do Bleach ele falou que ele era um Shinigami para Ishikabarai, só que ele se transforma ali sem um medalhão de Shinigami. Simplesmente não existe a troca da alma, simplesmente ele se transforma diretamente num Shinigami. Eu não sei se isso é uma habilidade especial, se Urahara está por trás disso, até porque Ichigo se transforma ali num Shinigami. Então é de se analisar com o retorno do mangá do Bleach que realmente é isso. Outra coisa para analisar aqui, esse portal do Kazuya. Lembra que ele bate palma, faz uma espécie de ritual para abrir esse portal? Esse portal é para o inferno? Muito falaram que não. Preste atenção nesses olhos. E agora preste atenção nesse olho aqui. É o mesmo olho do guardião do portão do inferno. Ou seja, ali onde o Kazuya está abrindo e falando o seguinte para a alma, ó, tá todo mundo lá, tá todo mundo aqui, é o portal do inferno. Kazuya, por algum motivo, ou aprendeu com alguém, ou viu algum ritual, ou até mesmo Urahara, não sei, cara. Tô meio desconfiado do Urahara ultimamente. Pode ser sim que esteja abrindo. Pode ser não. Ele está abrindo o portal para o inferno. Outra coisa que eu separei aqui para vocês é que Ichigo fala que ele se formou em literatura, né? Ele se formou ali em línguas. Ou seja, na novel já tinha sido falado que Ichigo se formou em literatura inglesa. Ó a conexão aí de Ichigo com Burn the Witch. Quem sabe, né?
um dia que venha voltar Burn the Witch, Kubo não pode usar aí o nosso Ichigo ou visitando as cidades inglesas em Burn the Witch. Quem sabe? Pode ser um gancho aí. Também separei aqui para vocês que Mayuri tá com uma nova vestimenta. Dessa vez ele usa tecnologia e dispara até raio laser pelos olhos. Legal, né? Mayuri sempre vai se inovando, até porque ele tem muitos filmes do Urahara que está modernizando a Soul Society, trazendo celulares ali, onde você pode falar com a pessoa diretamente da Soul Society lá com o mundo dos vivos, assim como o Abarai estava conversando com o Ichigo. Outra coisa é que a 7ª Divisão foi apresentado o novo tenente. Um tenente bem diferente, que ele não fala, ele prefere conversar com os animais e tem habilidades interessantes. O impacto dele se transforma ali naquela parte que a gente vê em gaviões, que derrete o inimigo por inteiro. Cara, eu gostei demais da habilidade da impacto desse rapaz. Pode ser que a sua Shikai ali venha se transformar em vários animais, porque ele conversa também com os animais. Tanto que quando o Iba chega lá para falar com ele, ele diz que já escutou a resposta. Quem foi falar para ele foi um pássaro que foi contar para ele sobre o Mayuri tá chamando os tenentes para esse ritual. O nome dele é Atal, mas não foi muito apresentado da onde veio, de onde surgiu. Então a gente fica ali se perguntando ou pensando quem realmente é. Será que tem alguma ligação com o Kumamura? Não, acho que talvez não, ou talvez sim. Pode ser alguém da aldeia do Kumamura, né, que não foi amaldiçoado pela família Kumamura. Outra coisa interessante que eu separei para vocês aqui é Matsumoto. Ela fez uma plástica. Ela está mais jovem. Fala a verdade, pessoal. Ela está mais jovem. Ela lembra muito os primeiros traços do Bleach lá no início, quando o Tite Kubo apresentou ela a primeira vez. Está bem diferente. Na Guerra dos Mil Anos ela parecia assim mais. Estava mais velha, cabelo curto e tal. Ali não, parece ser bem mais jovem do que ela apresentava. Apesar que o Shinigamis não envelhece tanto assim, Matsumoto está mais jovem e sempre bela, é claro. Rapaz, eu prestei atenção ali na conversa da Matsumoto com o Ichigo e vi que o Ichigo gosta de tomar uns goles, tomar uma bebida ali, tanto que a Matsumoto falou que é pra acabar rápido aquele ritual pra eles ir pra uma bebedeira. E o Ichigo fala, não, eu vou colocar mais um assunto aqui na minha agenda pra eu tratar. Daí, tanto que o Abarai fala assim, você pode beber? E o Ichigo, ah, não tem problema, eu beber um pouquinho e tal. Eu achei interessante, o Ichigo gosta de tomar ali uns goles. Agora vem a polêmica filha da Yoruichi e do Urahara. Pessoal, é Yu-Yu. Vou chamar ela de Yu-Yu porque ela tem um nome muito complicado. Primeiro, ela não carrega o nome Shihoi e muito menos o nome do Urahara. A não ser que Urahara e Yoruichi, né, estejam feito tipo, como se fosse um Jigai ou algo assim, uma alma, e colocaram lá na Soul Society. Os ataques dela e o jeito que ela se comporta, as habilidades, lembra muito o clã Shihoi, né, o jeito que luta e tal ali. Mas ela ser filha da Yoruichi Kurahara, não me caiu muito essa aí. Apesar de ter pele morena, lembrar um pouco a Yoruichi. Vamos esperar para mais confirmações. Talvez venha um databook desses personagens novos. Seria bem interessante para a gente saber realmente de onde vem essa linhagem. Ela tem muita influência do mundo humano. Ela gosta de redes sociais, se veste ali como as Z-Girls lá da Ásia. Então ela tem uma influência muito grande do mundo dos vivos. Como vocês podem ver, a Soul Society anda se transformando mais no mundo dos vivos tecnologicamente, até na vestimenta, do que das tradições antigas. Vem mudando muito desde quando o Ichigo botou os pés lá na Soul Society. Outra coisa legal é que eles fizeram um link direto, que eu achei bem interessante, com o filme do Inferno do Bleach. Para quem não viu esse filme, assista, que ele é muito bom. Apesar de que Tite Kubo fala que ele não é canônico nem nada, e ele vai mudar muita história, é que os Shinigamis não sentem a Heihatsu, não sei, uma Heihatsu muito diferente dos Soldados do Inferno. Tanto que aparece ali Soldados do Inferno e vários soldados, e a Abarai Rendi levam no meio da orelha, né? E em nenhum momento eles sentiram a pressão espiritual, o Heihatsu daqueles monstros, porque é diferente. Tem uma reação diferente, uma miasma, eles falam que é uma miasma do inferno. Então, tanto o Ichigo, que são seres poderosos ali de Bleach, não conseguiram sentir absolutamente nada. Até o momento que aparecem as cenas de todos os capitães ali também, eles não estão sentindo aquele poder espiritual. Estão vendo que tem uma espécie de gosma, que é a vontade do inferno, segundo o Kyoraku. E agora um ponto muito importante desse mangá, que pode elaborar uma história bem grande, bem profunda, principalmente para os Hollons e quem sabe até mesmo os Shinigamis poderosos que estão no inferno. É que o buraco Hollon, toda a dor, todo aquele sofrimento que é o poder de um Hollon,
ele extrai para fora da sua cabeça, para fora do seu cérebro, como o Azael Apollo Grandes explicou ali. E aquilo se torna um poder, se torna algo diferente, deixa ele ainda mais forte, transcendendo os poderes de um vasto Lorde, talvez. Isso eu achei bem interessante, Azael explicando ali como funciona esse inferno, essa dor que vem toda, tudo vem para fora e se transforma em algo poderoso para eles. Tanto que Azael fala que ele está bem mais poderoso do que ele já é e que o inferno está cheio desses caras poderosos. E o legal é que isso transforma todos os Hollands, eles ficam mais parecidos com algo infernal, digamos assim, e sai chifres, sai algo mais parecido com elementos do inferno mesmo, mudando totalmente a aparência. Será que a aparência também muda de um Shinigami? Será que um Shinigami fica diferente? Será que um capitão lá no inferno fica diferente também? Fica com umas amarras, as correntes? Vocês vão ver que todos eles têm amarras, correntes. Tanto que Azael consegue usar as correntes do inferno para atacar os inimigos. Então é algo de se pensar. Será que só os arrancar, só Hollum que muda ou não? Shinigami também muda quando vai para o inferno. Pela primeira vez eu vi em Bleach uma unidade de medida diferente usado pelos antigos, né? Os antigos Lords ou antigo famílias nobres em Bleach, que se chama Rei, né? Rei com dois I. Essa unidade de medida mostra o tamanho da Heiatsu de um ser. Quanto maior o Heiatsu, mais próximo ao 1 ou 0, não sei se existe o 0, de nível de poder. Acima de 3 são capitães poderosos. Então 2, 1 ou 0 são seres mais poderosos ainda. É, eu achei bem interessante se o cubo começar a mostrar nessa linha cada personagem quanto tem essa medida de força, essa medida de força rei. Pode ser que a unidade zero seja algo próximo a um deus, né? Então, achei bem interessante. E o mais legal que dá o gancho pro retorno dessa saga, ou Saga do Inferno, é que os portões do inferno, fica bem claro, foram quebrados. E por que que foi quebrado? Porque a Heiatsu, o nível de poder espiritual que tem no inferno, está bem superior ao que tem na Soul Society e no mundo dos vivos, fazendo com que o portão da parte interna do inferno abrisse, se quebrasse, se rompesse de tamanha força e poder espiritual. Tanto que Azael, nesse exato momento, explica o porquê que aconteceu isso. Olha, Shinigamis, vocês mandaram para o inferno ultimamente pessoas poderosas como Unohana, Yamamoto e outra. Vocês simplesmente acabaram com reatos enormes, como por exemplo Aizen e também o Rei Queens. Quando ele fala do Aizen, pessoal, não é que o Aizen foi para o inferno, é que Aizen está selado no Muki. Olha só, olha, presta atenção. Se Aizen está selado no Muki, sua Heiatsu está selada junto com o Aizen lá na sua eterna cadeira. Então, quando aconteceu isso, a Heiatsu do Aizen era tão grande, olha só o tamanho e o poder, que Azael fala que quando Aizen foi selado, os portões do inferno foi quebrado. O que que a Soul Society pode fazer? Pode sim ter que liberar novamente a Heiatsu do Aizen. Já imaginou uma guerra contra o inferno invadindo a Soul Society ou o mundo dos vivos, uma grande batalha, Shinigamis em desvantagem, vão ter que soltar ali do inferno Aizen? Aizen lutando contra os Guardiões do Inferno, Aizen que nesse exato momento que está um ser esplendamente poderoso, já parou para pensar no que o nosso Tite Kubo pode trabalhar nesse mangá? Olha o tanto de leque e tanto de coisa que ele pode influenciar nesse novo mangá. Ele começou com tudo, pessoal. Estourou no Japão, estourou no mundo, todo mundo gostou do mangá, não vi ninguém criticando o mangá. Os traços dele continuam lindo, tá mais bonito do que já tava. A história ali do inferno ficou legal. A apresentação do Kazui ficou legal demais. Todo mundo do Japão elogiou isso. Vários mangakas elogiaram o Kubo com o retorno dele. E falam que é um grande potencial de retorno enorme com a nova saga. Ou seja, pessoal, Tite Kubo lançou, né, a isca. Digamos assim que ele lançou a isca. E não é que morderam, não. E todo mundo mordeu essa isca porque realmente ficou muito bom. A história ficou muito boa, ficou muito trabalhada, ficou poética, como o Tite Kubo sempre faz. E a pergunta que eu fiz no início do vídeo? Gin pode estar vivo? Pode estar lá no inferno? Sim, pessoal. Se a Soul Society fez o ritual para a alma dele ir para o inferno, a gente vai ver, sim, Gin
Novamente. Beleza, pessoal? Então, essas são as análises que eu trouxe do primeiro one shot do Bleach. Espero que continue vindo pra gente fazer reações ao vivo, fazer a leitura do mangá e fazer essas novas análises para entender melhor do que se trata o retorno com a saga do inferno do Bleach. Gostou? Deixa aquele like, compartilha. Ah, e não esqueça de visitar a loja do Urahara com DC. Pra você que quer me ajudar aí, né? Pô, DC, gostaria de te ajudar de certa forma. Vai lá na loja do Urahara. Você vai comprar artigos Bleach pra você de alta qualidade. Caneca, caneca de chope, mousepad. Cara, tem de tudo lá. O que você imaginar, quadro. O que você imaginar, tem. Então corre lá, link aqui na descrição. Beleza, pessoal? Muito obrigado mesmo por quem assistiu. Não perca os próximos vídeos. Assim que eu tiver novidades desse universo maravilhoso que tá cheio de novidades pra nós aí, trailer do Bleach, pode ser que aconteça a qualquer momento, outubro ou dezembro, anota aí, anota que o DC tá rolando aí, vou trazer aqui pra vocês. Muito obrigado e pancai, galera, até o próximo vídeo aí, tchau!